E aí galera do YouTube, bom dia, tá eu aqui, Arquimedes de Caratinga. Esses dias Arquimedes de Belo Horizonte, tá bom? Vou colocar um vídeo aí no canal, aproveitando aqui o intervalo de tempo antes de eu ir pro Rio, que faz parte de uma série de vídeos que eu quero lançar e quero ver se eu não interrompo para abordar outras matérias, e que é uma série de vídeos que aborda lunetas. Onde eu vou procurar dissecar lunetas naquilo que é o básico. A matéria relacionada a armas e tudo que diz respeito à arma é muito amplo. Então você exaurir um assunto deste potencial é praticamente impossível. Mas eu vou procurar falar na linguagem que todos podem entender as coisas que são pertinentes àquelas informações que você precisa de ter. Para através delas saber escolher uma luneta, adaptar uma luneta bem à sua arma, conhecer a luneta e explorar os recursos dela, uma vez que é um dos melhores instrumentos de auxílio de mira de precisão, são as lunetas. Então vou procurar falar de tudo sobre elas, não sei quantos vídeos serão necessários. Mas vou abordar tudo: montagem, montes, regulagem, paralaxe, distorções, tudo que eu tiver como passar, sem depender de fórmulas e de cálculos, e no que depender, o que eu conseguir adaptar, eu vou trazer para que os atiradores que têm nisso um calcanhar de Aquiles e uma dificuldade, às vezes, possam se harmonizar com as suas carabinas e as lunetas, ok? E esse primeiro vídeo nós vamos conjugar aqui com a tela. Não sei como está a imagem, não, porque eu estou num ambiente pequenininho e muitas pessoas próximas. Eu vou procurar conjugar aqui com a tela, onde a gente vai conhecer uma luneta. Então nós vamos aqui para a tela. Vocês estão vendo aí? Pessoal, eu dei um pause no vídeo aí, porque antes de começar, eu esqueci de dar um conceito para lunetas. E isso eu acho que é essencial. Tá, e eu vou aqui dar um conceito bem abrangente de luneta de tiro. Existem outros, mas eu escolhi um conceito bem abrangente para que ele possa te levar a entender o que é uma luneta em si conceitualmente. O que é uma luneta de tiro? Uma luneta de tiro é um equipamento óptico, mecânico, eletrônico. Que tem a função de promover tiros de precisão e facilitar o atirador no enquadramento do alvo e no zoneamento crítico de pontos que ele pretende atingir no alvo. Isto é uma luneta. Por quê? Ela é um equipamento óptico, mecânico, eletrônico. Porque ele é óptico porque tem as lentes e o conjunto óptico que formam a visão e a visada. Ele é mecânico, porque você precisa de contar com partes mecânicas para promover regulagens, tanto a parte mecânica que você vai mexer nas lentes ali para ficar mais nítido, a parte mecânica do retículo que desloca o retículo, a parte mecânica do paralaxe. Então é mecânico também. E eletrônico, porque as lunetas de hoje contam com componentes eletrônicos, como por exemplo, para ter um retículo iluminado tem que ter componentes eletrônicos lá dentro. Para ter um rangefinder acoplado à luneta, dentro da própria luneta, é necessário equipamento eletrônico de medição de distância. Para que seja uma luneta de visão noturna, é necessário ter um equipamento eletrônico que emite luz infravermelho. Então, é um equipamento óptico, mecânico, eletrônico para auxílio em tiros de precisão. E antes de voltar ao vídeo, mandar um abraço pro Jean lá do Rio, filho do doutor do senhor Erivelto. Jean, ó, doutora Ayata te ama, tá bom? Tô aqui cada vez mais desejando para você muita saúde, tá, Jean? Então vamos voltar lá pro vídeo, galera, e aproveitar porque o conteúdo é bom. Vamos retornar. É uma luneta esta que eu escolhi aqui pra gente analisar as partes dela, uma luneta de uma qualidade superior. Possivelmente a sua não tenha todos os componentes desta, mas esta tem componentes que estão na sua. Possivelmente todos os componentes da sua estão nessa aqui. Então, o primeiro vídeo trata
do assunto do conhecimento, de o que é uma luneta, como ela é composta, quais as partes dela. Então nós vamos começar aqui, tá? E vocês, eu peço a gentileza de acompanharem o mouse, que fica mais fácil a didática, tá? A primeira parte é a lente ocular, que é essa que o mouse está circundando aqui. A lente ocular, ela deve corresponder às características do olho. E esse grau de correspondência está num ajuste que está aqui onde o mouse está passando. As lunetas de melhor qualidade tem um ajustezinho aqui que você pode então compensar a diferença que você tem no seu olhar para o meu olhar. Embora nós vejamos os mesmos objetos, mas a profundidade, a nitidez de cada olhar difere de um para o outro. E as lunetas de qualidade, elas têm aqui na ocular um ajuste pequenininho, algumas vêm até com um sinalzinho mais e menos, que você então mexendo nesse ajuste, você tem o foco perfeito do retículo e o foco perfeito do alvo lá no fundo. Então aqui vem a lente ocular, que é assim chamada porque é aquela que fica mais próxima ao seu olho e que deve ser uma lente da melhor qualidade possível. Porque tanto a lente ocular aqui quanto a objetiva aqui que a gente vai ver depois, elas devem ser da melhor qualidade, porque assim teremos imagens claras, sem distorções e o máximo de aproveitamento da luz. Hoje, não sei se vocês sabem, as lentes de melhor qualidade são produzidas com areia do Vietnã, que é um dos principais produtos de exportação do Vietnã. Nenhuma areia beneficiada para virar lente é tão boa quanto a areia que vem do Vietnã. Mas são lentes muito caras e às vezes só entram em lunetas daqueles que têm carvão para queimar, tem muito dinheiro, não é o meu caso, as nossas são feitas de forma mais inferior, mas atendem também a nós, tá? A lente ocular e o conjunto de lentes de uma luneta deve propiciar, sobretudo, uma coisa que a gente chama de alívio de olho. O que que é o alívio de olho? Eu vou pegar um objeto que eu tiver aqui para exemplificar para vocês. Vou pegar aqui um vidro de remédio que está aqui, para exemplificar para vocês. Digamos que isso aqui fosse uma luneta, por favor, imagine que seja. O alívio de olho é exatamente um fator que a luneta e que as suas lentes devem ter, que possibilitam que eu não precise de colar o olho na ocular para poder ver a luneta toda e o retículo todo para fazer o tiro. As lunetas que têm o fator baixo de alívio de olho, elas requerem isso, que o atirador cole o olho na ocular para conseguir ver o tubo todo aberto e o alvo e o retículo. Isso é ruim porque se a arma tiver recuo e eu precisar ficar com o olho aqui colado na ocular, quando ela recuar, a luneta vai chocar-se contra o corpo do atirador e provocar acidentes. No YouTube tem até alguns vídeos mostrando isso aí. Então, uma luneta com lentes, com um bom alívio de olho, ela permite que o seu olho fique ali aos seus 6, 8 centímetros da luneta. E a essa distância você vê plenamente o tubo todo da luneta, o retículo todo, o alvo ocupando todo ele. E você pode construir uma visada perfeita. E esse alívio de olho, então, vai impedir que com o recuo da arma você esteja tão próximo que a luneta se choque contra o seu corpo e venha te ferir. Então, as lentes devem ter um bom alívio de olho, a luneta deve ter. Nas nossas lunetas, a objetiva é composta basicamente de uma única peça, que é esta aqui onde está passando o mouse, que é um vidro grosso, polido, e que faz então a vez da objetiva. Porém, as lunetas de qualidade, elas têm não só esta lente, elas têm um conjunto de lentes, como vocês estão vendo aqui, normalmente são nove, como são o conjunto óptico das lentes das câmeras fotográficas. E esse conjunto somatório da convecção de cada lente dessa, da limpeza, do polimento dessas nove lentes, permitem que a sua visada veja o alvo de forma perfeita, isso nas lunetas de qualidade.
sem distorções, sem aberrações e sem desvios. Porém, as nossas minhas todas eu já abri, tem uma lente só, mas as de qualidade tem até 9 lentes aqui formando o conjunto da objetiva. Vamos aqui adiante então. Temos o chamado sino, que é essa setinha, para cada número vocês vão ver uma setinha que corresponde aqui, que é essa parte aqui, também chamado de invólucro da ocular ou de capa da ocular, essa parte desse tubozinho aqui onde está passando o mouse. Para que que ele serve? Ele serve exatamente para abrigar o conjunto das oculares, ou da ocular, no caso das nossas lunetas mais populares, para protegê-las e para permitir que no seu interior, quando você faz esse ajuste na ocular, as lentes ou a lente se movimente e promova o ajuste que você deseja, tá? No interior da ocular, tá? Estão aqui as lentes, como eu falei, tá? A maioria tem 9 das de qualidade, 9 conjuntos de lentes aqui, 9 lentes formando um conjunto, mas as nossas têm um só. E imagine que o atirador brasileiro faz proeza com isso. Imagine se tivesse lunetas boas, hein? Então é o que fica aqui no interior do sino, ou da capa da ocular, ou do estojo da ocular, como qualquer um gosta de chamar, e até outros nomes possui também. Vem então a próxima parte, é isso aqui que é o retículo, que normalmente fica aqui onde está passando o mouse. O retículo fica nesta proporção, nessa partezinha do interior da luneta. É aqui que fica o retículo. Ele nós vamos deixar para falar dele mais a miúde num vídeo que eu vou fazer abordando lunetas, falando só de retículo. Aqui nós vamos deixar apenas um detalhe, que é este aqui, ó, que deve ser escolhido de acordo com o objetivo que o atirador tem para o tiro e para a arma. Por isso que existem retículos de grossuras diferentes, de desenhos diferentes, de tamanhos diferentes, de escalas diferentes, porque eles atendem a objetivos específicos que se tem para cada tiro para o qual se propõe o uso daquela arma. O retículo nós vamos deixar para falar dele depois, numa aula só sobre retículo aqui. Vamos adiante aqui então. Temos o anel com fator de ampliação, que é esse anelzinho que vocês estão vendo aqui, onde está passando o mouse. Ele fica aqui, ó, nas lunetas que tem zoom. As que são de distância fixa, como a 4x32, por exemplo, ela não possui esse anel. Mas nas que tem zoom, esse aqui é o anel chamado anel de zoom. Ele varia de acordo com o objetivo do tiro ou a distância do alvo. Para que que serve esse anel? Para comutar o zoom que o atirador pretende na luneta. Ele quer acertar um alvo, onde ele quer acertar uma área crítica específica daquele alvo, o tiro tem que ficar exatamente ali. O alvo é maior, digamos que fosse aqui a minha mão, mas ele quer acertar onde está a aliança só. Para isso serve o zoom, ele amplia o alvo e ele tem como acertar no alvo uma parte específica. O zoom ele permite eleger partes específicas do alvo que são pretendidas no disparo. Normalmente os snipers, quando querem eliminar um oponente, então sabe aquele ponto, aquele killzone. Os caçadores que querem eliminar a caça sabe o lugar certo de acertar esse. Então o zoom serve para permitir eleição de acerto no alvo, priorizando apenas aquela área e dando ao atirador maior capacidade de alvejar apenas aquele detalhe aí. Então ele fica aqui e é controlado no anel de zoom. Indo adiante aqui, nós entramos então aqui nas torres. Tem aqui a lateral e a vertical, tá? A superior, perdão. As torres, elas normalmente servem para promover ajustes no retículo, para posicionar o retículo segundo o desejo do atirador, para que ele possibilite que o ponto de impacto do projétil confira com o ponto de visada que ele tem na luneta. As torres servem para isto. Normalmente elas vêm com ajustes de minuto de ângulo, MOA,
minute of angle ou mil radianos, que é um outro tipo de cálculo de ajuste de retículo. Eu vou mostrar aqui apenas duas lunetas aqui. Essa da esquerda, ela ajusta, cada clique ajusta em 0,1 mil radiano o retículo em relação ao alvo, o movimento do retículo em relação ao alvo. E a da direita ajusta 1/4 de minuto de ângulo a cada clique em relação ao alvo. Nós vamos falar disso também depois, estudando as lunetas, no vídeo mais adiante aí. Eu quero apenas mostrar para vocês que torres de qualidade são como essas que vocês estão vendo aqui no vídeo. Não são aquelas como a gente compra aqui, que essa torrezinha fica escondida aqui dentro, tem aquela fendazinha onde você põe a moeda ou a chave de fenda para girar, é duro. Tá? As lunetas de qualidade, elas já vêm com a torre toda numerada, com os ajustes de cada clique, possibilitando cálculos, como vocês veem, tanto na da direita quanto na da esquerda. Quanto a própria torre, quando você tira a proteção, a tampa de proteção dela, você já pode girar sem precisar de um instrumento auxiliar para promover o ajuste ali, tá? Então, a torre lateral ajusta o retículo na sua lateralidade, mais para a esquerda, mais para a direita. E a torre de elevação, que é essa aqui em cima, com os mesmos ajustes de minuto de ângulo mil radiano, ajusta o retículo na sua elevação, sobe ou desce o retículo conforme a necessidade de fazer com que ele coincida com o ponto de impacto do projétil à distância pretendida pelo atirador. Temos nessa aqui uma terceira torre, que é a torre de ajuste de paralaxe, que em algumas lunetas vem aqui na frente, ó, nesse sino aqui ou nessa capa que protege a objetiva. Na maioria das lunetas que a gente compra aqui no Brasil, essa torre de ajuste paralaxe vem aqui na frente onde está passando o mouse. Mas as lunetas que têm uma qualidade melhor, ela vem aqui nesta área mais próxima ao retículo. Qual é a vantagem da torre que ajusta o paralaxe aqui? Ela permite colocar no mesmo plano focal a ocular, o retículo e a luneta com maior precisão quando o ajuste é na lateral. Mas hoje também as que ajustam aqui na frente já estão praticamente em pé de igualdade. Para que que serve essa torre? Ela serve para ajustar o foco a distâncias específicas, eliminando distorções visuais no que diz respeito ao retículo, à posição do retículo e do alvo. Deixa eu explicar isso aqui, embora nós vamos fazer um vídeo também só sobre esse ajuste de paralaxe aqui. O que é paralaxe eu já disse no meu canal, procura o vídeo aí que fala o que é o fenômeno paralaxe. Agora o ajuste, nós vamos fazer um vídeo separado só para ele. Quando as pessoas falam em ajustar o paralaxe, ele acha que vai ajustar, só deixar a imagem nítida, não é só isto. Além de deixar o ajuste paralaxe a imagem nítida, ela põe no mesmo plano focal o retículo que está mais atrás da lente objetiva e o conjunto de lentes pelos quais você vê o alvo, pelas quais você vê o alvo. De forma que se você ajustar o paralaxe, além da imagem estar nítida, quando você movimentar a cabeça para os lados ou para cima, o retículo não vai se movimentar e vai te impedir esse desvio ocular de lentes, que é o que mais traz prejuízo a um tiro de precisão. Então, o ajuste paralaxe. Adiante aqui temos o tubo da luneta, que é esse prolongamento que vai desde o sino ou a capa da ocular, da lente ocular e da lente objetiva. Então, essa extensão aqui, ó, que compreende esses dois sinos, essas duas capas, a gente chama de tubo do retículo. Este tubo, ele deve ter alto fator de reflexão de luz e ser construído de preferência em metal. Hoje se usa o alumínio. O ideal é que ele tenha 1 polegada ou 30 milímetros de diâmetro. Por que que o ideal é isto? Porque quando ele tem essa secção, esse tamanho, ele permite que o retículo entre nele e tenha condições de se movimentar através do seu tubo eretor sem prejuízo para o retículo.
Quando ele é muito fino, há um prejuízo para os movimentos do retículo lá dentro dele. Então, quando ele é entre 1 polegada e 30 milímetros, pode-se colocar um tubo eletor com folga para que o movimento do retículo seja grande e seja possível e versátil dentro deste tubo. E deve refletir bem a luz. Se vocês olharem aqui para a luneta, vocês vão ver que ela é todo um material fechado, um tubo todo fechado. Então a luz entra por aqui e ela deve atingir o seu olho aqui. Então esse tubo comprido até, ele precisa refletir, aproveitar bem a luz para que a sua luneta te viabilize visadas bem clarinhas. Vamos aqui para frente então, falando por último aqui da lente objetiva, que é essa lente aqui, que é abrigada dentro do sino da objetiva, ou da capa da objetiva, ou do invólucro da objetiva. A lente objetiva deve ser feita com a melhor qualidade ótica e deve ser revestida. Vocês verão em uma luneta que eu vou usar nos vídeos aí, que ela tem a lente revestida. Ela, além de ser polida, ela leva um revestimento. Esta é vermelho, avermelhado. Esse revestimento tanto protege a lente, quanto ele permite que essa luneta, ao ver determinadas gamas e matiz de cores, não venha produzir confusão visual. Caso o atirador esteja caçando, por exemplo, um animal cinzento em meio a uma floresta onde os troncos são cinzentos também. Então esse revestimento, ele tanto agrega proteção, quanto condição de melhorar a formação de matizes de cores dentro do olho humano, sem misturá-los em nada. Então, em geral, a bateria da câmera aí deu uma caída, não sei como foi o áudio não, mas a gente tenta aproveitar, tá? Em geral, essa objetiva, ela tem de diversos tamanhos, mas quanto maior for a objetiva, mais luz vai entrar na sua luneta. É uma coisa simples, eu estou com a janela aberta aqui. Vou exemplificar para vocês, eu vou fechar aqui, ó. A quantidade de luz caiu demais. Vou abrir. Quanto maior a abertura, mais luz no ambiente. Então, quanto maior essa objetiva, mais clara a imagem se forma no olho do atirador. Sendo que, normalmente, não carece uma luneta com mais de 50 milímetros de objetiva. Já é o suficiente 50 milímetros, embora existem lunetas e existe emprego para elas com mais. Mas, normalmente, não parece. Isso é importante, sobretudo, em um detalhe. Porque o atirador, digamos que ele está caçando ao entardecer. E a luz, o sol vai se pondo, a luz vai diminuindo, diminuindo. Quem tem a sua luneta e já tentou ver à noite com ela, sabe que você não enxerga quase nada, porque entra pouca luz na sua luneta. Porém, se a sua luneta tiver uma objetiva maior, você vai aproveitar mais da pouca luz que já há no ambiente. Então, propicia ao atirador disparos em ambientes que são privados de abundância de luz. Não plenamente no escuro, mas em abundância de luz, privado de abundância de luz. Então tem essa vantagem o tamanho da objetiva aqui. E deve ser também lente de qualidade, sem distorção, e que promova aquela visada perfeita e clarinha. Um detalhe que eu não falei aqui é que alguns retículos têm iluminação. Tá? Essa iluminação, ela tem um objetivo, quando formos falar de retículo, nós vamos falar disso mais a miúde, de facilitar o contraste ou de promover o contraste entre alvo e atirador, de forma que ele seja bem visto e bem delineado pelo atirador, para que ele possa alvejar o ponto que ele espera. Mas vamos falar disso mais lá, quando formos falar só de retículos lá, tá? Um detalhe que essa luneta não tem também, que as lunetas de qualidade costumam ter, são duas coisas. Algumas delas têm visão noturna, são equipadas com um equipamento aqui que emite uma luz infravermelha que vai no alvo e o atirador consegue ver à noite, em claridade zero, por causa do espectro da luz infravermelho. E outras têm telêmetro,
E elas têm normalmente um botãozinho aqui onde está passando o mouse, que, e ele tem aqui dentro do seu tubo aqui, um equipamento também a laser, que quando ele aperta esse botão, esse equipamento emite um laser, ele se choca contra o alvo que o atirador quer acertar e retorna a luneta. E nesse ato, a luneta calcula e dá aqui no olho do atirador, tem ali embaixo um lugar onde aparece ali a medida, a distância que o atirador está do alvo. E ele pode, então, fazer a compensação certinha de acordo com o coeficiente balístico do seu projétil ou com a potência do projétil que ele está usando ou com a potência da carabina de ar que ele tem nas mãos, se for o caso de carabina de ar. Então, uma luneta é isto aí. Basicamente, é isto aí. Existem as lunetas eletrônicas que tem uma série de componentes ali. Hoje, por exemplo, há uma luneta que, na verdade, é um equipamento enorme, que é chamado de Smart Rifle, que ali dentro tem toda uma estação meteorológica para calcular. Tem até um vídeo no meu canal aí que fala do Smart Rifle. Se você não viu ainda, vá lá e assista, porque você vai ver em que ponto da tecnologia, da precisão nós chegamos. É um vídeo muito interessante. Digite Smart Rifle no meu canal e você vai ver. E vale a pena conhecer essa arma. Não deixe de ver esse vídeo não, que você vai conhecer melhor sobre essa luneta ultramoderna que forma um conjunto com essa arma chamada Smart Rifle, tá? Então, hoje nós vamos ficar por aqui. Espero ter ajudado. E solicito, gostou? Dá um joinha que o Dr. Ayata agradece, tá? Só para saber como o conteúdo tá chegando aí. Ok, galera? É Arquimedes aqui de Caratinga, hoje em Belo Horizonte. Desejando um abraço a todos vocês e um tchau, tchau.